eu convido você a embarcar em uma viagem que vai lhe trazer muito conhecimento. Vamos conhecer um pouco da cultura, do artesanato, da cultura familiar de algumas comunidades. Entre elas, o Ribeirão do Meio, Ribeirão de Sítio, Barreiro e região circunvizinho. Vem com a gente, vamos conhecer um pouquinho dessa história e enriquecer o nosso conhecimento? A gente vai bater um papo aqui com os moradores de Ribeirão e saber como é o dia a dia aqui na comunidade. As comunidades do Ribeirão e Barreiro está localizada a cerca de 16 quilômetros do distrito de Inúbia e a 60 quilômetros da cidade sede de Piatã. A comunidade de Ribeirão e Barreiro foram reconhecidas e registradas como comunidades quilombola, título assegurado e documentado pelo Instituto Cultural de Palmares. Juntas, as comunidades se tornam uma só comunidade no que diz respeito à riqueza cultural. Riqueza presente na agricultura familiar, na gastronomia, nos artesanatos e nos festejos. Objetos antigos encontrados na comunidade ajudam a contar um pouco da sua história. Vamos, a partir de agora, conhecer um pouquinho da sua origem e do que é produzido nessas comunidades. A gente vai chegando aqui na comunidade. Olha a exposição linda que os moradores montaram aqui. Eles moradores mostrando um pouquinho do que é produzido aqui na comunidade. E a gente tem aqui, pessoal, olha, uns objetos antigos que contam um pouquinho da história da comunidade. A gente vai falar aqui com o José Carlos. José Carlos, conta um pouquinho pra gente aqui sobre esses objetos aqui que vocês colocaram aqui. A gente tem aqui, ó, pote de barro, né? Aqui, panela de ferro. Conta um pouquinho pra gente o que é que esses objetos representam e fala aqui da comunidade do Ribeirão. Então, assim, esses objetos, assim, tem como finalidade para mostrar como nossos antepassados viviam, né? Que usava, assim, o dia a dia pra roça. Então, assim, tem como, assim, mostrar um pouco da nossa cultura, como é que tá indo, né? Hoje em dia, às vezes, pela modernidade, aí deixando muito perder isso, né? Os costumes, o valor que a gente tem que ter, né? Eu tô vendo aqui uma chaleira aqui de ferro, muito bonita, gente. Olha pra isso, pessoal, olha. A gente tem aqui uma chaleira de ferro, temos aqui esse caldeirão de ferro. Conta pra gente aqui, de quem era esse objeto aqui? Era de alguém da sua família? Era de alguém aqui do povoado? É de alguém do povoado. Então, assim, eles contam que foi guardando, né? Guardando pra não perder a cultura que os antepassados usavam, né? Eu tô vendo um objeto aqui que me chamou muita atenção. Esse objeto aqui seria o quê? Isso aí seria mais uma candeia chamada, né? Que era pra alumiar, que era um candinheiro, né? Hoje foi modernizando e ficou usado como candinheiro. Antes da energia chegar, né? E hoje a gente nem conhece mais, né? Gente, olha quanta riqueza a gente encontra aqui nas comunidades quilombola. Eu nasci aqui, ó. Fui criado aqui. Aqui era mato, não tinha rodagem, não tinha nada. Tinha uma vendinha aqui de pai. O doutor, aquele tempo era um lugar muito atrasado, sabe? Agora hoje a gente tem televisão, tem luz, tem internet, então a coisa assim melhorou. Coisa para nos mostrar, agricultura familiar, muita, muita fartura, por sinal. A gente tem aqui, olha, tudo isso aqui é da comunidade, né? Ali até a gente tá vendo aqui laranja, a pocã ou mexerica, né? Conhecida, a mais ali, tudo aqui da comunidade, produzido aqui no Ribeirão. Isso, tudo aqui produzido aqui no Ribeirão, nas comunidades vizinhas, né?
comunidade de Barreiro, Tamburi, Marinês, Ribeirão do Meio, então Caiçara, então aqui, tudo as comunidades vizinhas também. Porque, na verdade, pessoal, nós estamos aqui no povoado de Ribeirão, só que hoje nós temos aqui um encontro de várias comunidades aqui, né? Tem o Ribeirão do Meio, né? Tem o Barreiro e outras regiões aqui, circunvizinhas, que estão aqui, produziu essa exposição aqui para a gente. A agricultura familiar é riquíssima e ganhou força depois que a comunidade passou a ser reconhecida como quilombola. É possível encontrar entre os produtos frutas, bolo, produção de bolo artesanal, café e a farinha de mandioca que já tem embalagem e rótulo com o nome da comunidade. Os artesanatos confeccionados na comunidade é de encher os olhos, feito sobre as mãos habilidosas e talentosas de Dona Helena e suas filhas. Entre eles, o crochê, o fuxico, a coxa de retalho, que nos faz voltar no tempo e perceber como a cultura permanece viva na comunidade. Boa tarde, Dona Helena. A gente quer aqui ouvir a senhora falar um pouquinho aqui do artesanato que é feito aqui na comunidade. Dona Helena, conta um pouquinho pra gente, como foi que a senhora aprendeu a fazer aqui o artesanato e hoje a gente sabe que a senhora acabou aqui ensinando para suas filhas, né? Com quem foi que a senhora aprendeu, Dona Helena? Acho que eu aprendi comigo mesmo, né? Eu vejo a Lívia de lá, né? E eu vou tentando fazer, comigo mesmo eu aprendi. Sim, e o que a senhora faz aqui hoje, que vocês fazem aqui, é o quê? Eu tô vendo aqui o fuxico, né? E o que mais, a senhora, vocês fazem aqui de artesanato? Ó, então só dá isso. Isso, e aqui, então, o fuxico, não é isso? Aqui a gente já tem o crochê. Não, o crochê, né? Crochê, então, aqui quem faz? Olga. A Olga. Marilene. E Marilene. Esse aqui também é outro fuxico, né? De outro jeito, também, esse também, né? Esse aqui também, isso aqui então seria um outro tipo de fuxico, né? Né, tipo, Dona Helena? É. Isso aqui já é a coxa do retalho. Aqui? Esse aqui já é fuxico, esse aqui já é coxa mesmo, né? Aqui foi ela que pintou. Então aqui e a eu gente... fiz a coxa. Tá aqui então, aqui no caso... Ela pintou e eu costurei, né? Aqui também é de coxa de retalho, tem uma coxa dessa, mas não tá em casa, eu não fiz, só... E a coxa, o tapete, esse prato. Isso aqui é bordado de agulha, fiz também. Então, a Dona Helena aqui, ela costuma fazer sempre aí o fuxico e a coxa, né? A coxa em retalho. Vocês já produzem, já confeccionam mais o crochê, não é isso? Me diz uma coisa, esse crochê aqui, de vocês, que é produzido aqui na comunidade de Ribeirão, vocês fazem pra quê? É pra, só pra uso ou vocês também fazem pra vender esse crochê? Eu faço mais pro uso. Pode falar. Eu faço mais pro uso. Vendo alguma peça, mas é difícil. Qual é o desejo de vocês aqui, nesse caso, vocês que produzem aqui o crochê, qual é o desejo que vocês gostariam que o produto de vocês fosse vendido? Qual é o pedido de vocês aí? Seria bom que isso fosse reconhecido, né? Porque a gente faz, talvez se tivesse encomenda, a gente fazia mais, mas como é difícil vender, aí a gente não produz. Então, a dificuldade aí é apresentar o produto para que ele seja isso, valorizado. Valorizado. Porque mesmo que às vezes tenha alguma encomenda, mas não tem o valor do trabalho que a gente tem, né? E aí acaba a gente deixando de fazer isso. Certo. Então, aqui também você também produz, você confecciona aqui o crochê, né, Tereza? Mas mais para o uso mesmo, porque não tem essa exportação.
Não tem. O custo também não vale, né? Você aqui também tem um lugar, não paga a pena você fazer. Que é muito barato, né? No caso, por fazer, né? Gente, veja a riqueza que nós temos aqui na comunidade de Ribeirão e que às vezes é pouco aí conhecido, né, aqui do município de Piatã. Essa matéria, ela tem o objetivo de divulgar o que é produzido nas comunidades quilombola, né, e que a gente venha valorizar e também que o produto das meninas aqui ou de todas as comunidades que nós passamos possa chegar, né, e o pessoal possa viver do que é produzido. Chico, a gente viu o crochê, pinturas produzidas pelas meninas, mas eu estou do lado aqui, ó, de um artesanato que já me deu vontade de levar para casa. Essa ponte maravilhosa aqui, que foi feita pelo... Qual o seu nome? Marcos. Marcos, essa ponte aqui, olha que linda, pessoal. Essa ponte, ela é feita à base de quê, Marcos? É de isopor triturado, cimento e areia. Olha, gente, que linda. Marcos, me diz uma coisa. Tem mais dessa fonte? Você faz para comercializar? Como é que é feito o seu trabalho? Ah, eu comecei fazendo um vasinho de planta. Pode ver a forma aqui. Aí depois eu fui montando. Aí ficou com a fonte e fiz. Já comercializei alguma, mas aqui é meio difícil, né? Você aprendeu? Alguém da família já fazia esse tipo de artesanato, esse tipo de trabalho? Não, eu aprendi sozinho. A gente pesquisa na internet alguma coisa, mas eu aprendi sozinho. Não tive ninguém da família que fez isso não. Então, e agora a gente vai, Marcos, aqui. Eu fiquei sabendo aqui, Marcos, que tem um grupo de reis muito famoso aqui, é verdade? É verdade. Meu pai, ele é o filho do grupo de reis, ele tá aí, eu apresento pra vocês. Como é que é o nome do seu pai? João Barbosa. Gente, então agora a gente vai atrás do seu João Barbosa e ver um pouquinho aqui do grupo de reis aqui do povoado aqui de Ribeirão. Vamos lá conhecer o grupo de reis? Para o seu filho que você aqui é um dos frenteiros aqui do grupo de reis, é isso mesmo? É, sempre, agora a gente não está cantando, sabe? Mas é que eu tenho muito reis já, bastante reis. Me diz uma coisa, como que foi que nasceu o grupo de reis aqui? Como foi que iniciou? A partir de quem? É que tinha umas pessoas mais velhas, sabe, que cantavam reis. E a gente viu eles cantando eles e a gente interessou e aí que eu fui um certo tempo aí a gente foi e formou um grupo de reis. Essas pessoas que o senhor fala eram parentes suas? Vocês aprenderam com os pais, com os avós? Não, era as pessoas mais de fora, sabe? A gente via, sempre chegava na casa da gente cantando reis, a gente gostava, achava bonito aquilo, aí um dia a gente falou, vamos formar um grupo de reis aí. Formemos e saímos cantando. E quanto tempo tem que vocês formaram esse grupo? Tem um bocado de tempo já. Tem bastante tempo. Mais ou menos, vocês lembram, assim? Eles aí, depois que o primeiro começou a marcar, foi esses dois aí. Uns 20 anos, então, que se formou o grupo de reis aqui na comunidade de Ribeirão. Era só de dezembro, 25, depois do dia 25 de dezembro. Aí eles cantavam, de ano. E às vezes, se algum pedisse o reis, aí a gente me cantava, né? Podia ser até antes do tempo, a gente cantava. Me diz uma coisa, seu João. Vocês estão sentindo falta aí de se reunir? Está sentindo falta, sim. Se a vez ninguém cantou, não foi cantar.
Então vamos ouvir então o grupo de reis aqui do povoado de Ribeirão. Vamos? Vamos lá, meninos. Já tá, é. Aqui e eu vou conversar aqui com o seu José Brito. Seu José Brito, boa tarde. Boa tarde. Eu fiquei sabendo que o senhor é que era lá o, vamos dizer assim, o frenteiro, o presidente do grupo de reis lá do Barreiro, é isso mesmo? Sim, senhora. E aí, lembrando aqui, pessoal, que seu José tá aqui com toda a garra, né, tocando o seu pandeiro, né? Seu José, me diz uma coisa. E o que foi, então, que fez o senhor se integrar aqui ao grupo de reis aqui? O de lá terminou? Como é que é? Não, o de lá não terminou, não. É por causa que a turma que estava lá, e o Demar falou, mas a turma minha estava tudo esparramada, tomando cafezinho, tomando um bocado de mulher, tá, né, o cafezinho. Aí eu não estava com o grupo completo, agora só está aqui mesmo e eu. Só três pessoas do grupo, só. Ah, compreendi. Então é isso. Então vocês têm um grupo lá. Sim. Aí vocês ficaram sabendo que o grupo de reis daqui do Ribeirão ia reunir. Vamos lá dar uma força. É isso? É, foi isso aí. O grupo de reis de lá. E foi, não foi possível fazer a representação como é de ser, por causa que o pessoal estava esparramado, né? Uns estavam fazendo alguma coisa por fora e não teve com vim. Inclusive tinha uma menina que já até meio adoentada, não teve com vim. Aí veio só eu e ele e o outro lá que veio. Comecei aqui como presidente da associação. Peguei uma associação quando, há 12 anos atrás, e não tinha nada, não tinha carteirinha, não tinha nada. E fiquei 6 anos como presidente. E aí, gente, passou a colocar os quilombolas, que antes não era. E gente vem hoje, depois de mim já vi os três, né, um presidente. Agora, atualmente, nós temos Zé Carlos, né, que é, para mim, um excelente, vem desenvolvendo um excelente trabalho. E a gente está aqui, né? Uma coisa, então, quer dizer, então, que depois que a comunidade ela passou a ser reconhecida como quilombola, melhorou muita coisa para vocês, é isso? Muito, realmente. E a cesta, né, a gente recebe aí, às vezes, 3 vezes por ano, né, toda a comunidade. Inclusive, outra coisa que eu quero também relatar é a vacina. Nós estamos aqui, a primeira dose já todo mundo está imunizado já. Primeira dose, né? E outros lugares ainda não. Por quê? Porque somos quilombola. E nós temos que sentir orgulho por isso, de ser quilombola. Eu vou conversar aqui com o Zé Carlos, que é o presidente da associação, e seu Antônio estava nos falando. Zé Carlos, conta pra gente aqui, então, um pouquinho da história. Aqui passou a ser reconhecida como comunidade quilombola, por quê?
Então, foi o seguinte, já, na época o presidente era um rapaz chamado Antônio, a gente conhece ele aqui como Tonzinho, e veio um pessoal de Piatã, né, de, acho que de, junto com Salvador, e estava assim, à procura de comunidades que teve aquele, aquela época, aquele sofrimento, aquelas pessoas que tinham escravos, que tinham aqueles senhores, né, mais na comunidade, e a comunidade da gente se enquadrou nisso. Segundo informações, assim, não sei se morou escravo realmente, mas de pessoas descendentes, né? Às vezes filhos, às vezes veio sobrinho, exatamente o escravo, às vezes não, mas as origens, né, ficaram. E assim, aqui tinha muitas pessoas que eram assim, considerados senhores, né? Que chegavam, levavam para casa, dava comida, às vezes em troca do trabalho, e foi ficando dessa forma aí, foi gerando família, crescendo, e hoje não tem mais isso, né? Escravo, mas assim, a descendência, né? A raça continua, né? Na comunidade. Os remanescentes aí, né? Ficaram. Hoje, graças a Deus, a gente tem aqui na comunidade da gente várias cisternas, temos banheiros que já foi feito, casas, temos também um trator agrícola, e a gente já recebe aí, acho que já recebemos mais umas 8 vezes aí, cesta básica, né? Doada pra gente aqui, então isso assim, incentiva até as pessoas a participar, a estar mais junto com a gente, né? E melhorou bastante. E acima disso tudo, né, desses recursos que vocês recebem por meio de ser reconhecido como uma comunidade quilombola, é importante os moradores se orgulhar, né, de ser quilombola, de ser descendente e remanescente de quilombo, né? Por muito tempo, às vezes, isso não era reconhecido, ou queria ofuscar esse título, mas hoje a gente vê que vale a pena e vocês mantêm, procuram manter todas as tradições, não é isso? É, sim, isso, e assim, onde a gente puder, a gente vai manter. Agora mesmo, quando veio a vacina, me procuraram, né? A Secretaria de Saúde me procurou para a gente apresentar um certificado provando que a gente era remanescente de quilombo mesmo. Aí eu mandei o documento. Eles imprimiram lá o documento e veio a vacina, né? As pessoas de 18 anos acima aqui já estão todos imunizados. Imunizado não, tomaram a primeira dose, né? Imunizado vai ser no dia 15 de ano. Pronto, pessoal. Então a gente quer aqui agradecer a comunidade por estar nos recebendo. Em nome do Josemar, agradecer toda a comunidade por ter preparado todo esse banquete. E quando eu falo de banquete de cultura, banquete de conhecimento para as nossas...